12 anos. Digo o número em voz baixa e me soa como duas vidas. 12 invernos de febres e xaropes, 12 verões de joelhos ralados e sorvetes escondidos. 12 anos que não vivi para mim, mas para eles. Hoje visto o vestido que guardei para quando chegasse o dia. Nunca soube como seria esse dia, apenas que desejava ter alegria suficiente para não chorar. Olho-me no espelho e não vejo rugas, vejo caminhos. Cada linha tem um nome. A primeira vez que disseram vó, a noite interminável da catapora, o trabalho extra para pagar a colonia de férias, a lancheira com bilhete colado que dizia não esqueça o casaco. Poderia fechar os olhos e reconstruir o som dos passos apressados no corredor, o cheiro de shampoo barato, o eco das risadas misturado com desenhos animados. Abro a gaveta da mesinha e tiro a caixinha forrada em papel dourado. Dentro, o relógio do avô. Parou no dia em que ele nos deixou, e eu nunca quis dar corda de novo. Não fiz luto, fiz café da manhã. O tempo seguiu sem pedir licença, e hoje, quando o seguro na palma da mão, pesa menos do que a sua ausência. É teu, penso, porque teu avô também te amou com esse amor calado que sustenta casas inteiras. Fecho a caixinha e a abraço como se fosse frágil, como se toda a minha vida coubesse ali dentro. Pronta, velha? Pergunto em voz alta, com essa ironia terna com que me salvo das lágrimas. Na cadeira fica o casaco com que atravessei tantas madrugadas rumo ao hospital. Lembro de um táxi fora de hora, a criança ardendo em febre, a recepcionista que me tratou como se eu fosse a mãe, e eu, com o cabelo preso às pressas, dizendo que sim, que era, que claro que era. Aos papéis nunca importou a verdade, que uma pode ser mãe com as mãos, com as olheiras, com o medo cravado e a coragem acesa. Vó, posso dormir contigo? Foi uma voz pequenininha, numa noite qualquer. Claro, mas só hoje menti, sabendo que haveria 1000 hojes a mais. Respiro fundo. A casa está silenciosa como um teatro antes da cortina subir. Sobre a mesa, o álbum mais antigo. Plásticos opacos, fotos um pouco tortas, meus dedos manchados de cola, os rostos pequeninos rindo sem dentes. Viro uma página. Natal com guirlandas mal colocadas, eu com um gorro que tricotei no ônibus, eles abrindo presentes doados como se tivessem esperado o ano inteiro por aquele pequeno milagre. Viro outra. O primeiro dia de escola, mochilas enormes, os braços deles rodeando a minha cintura. Uma vez me chamaram de mamãe por engano. Não corrigi. Eles mesmos se corrigiram, e eu sorri sem corrigir o coração. Hoje ele se casa, sussurro. O pequeno que se apoiava na minha saia para dar os primeiros passos. O que escondia as mãos atrás das costas quando fazia travessuras porque achava que assim não seria descoberto. O que me pediu conselho para gastar o primeiro salário e acabou-me comprando flores de plástico para não murcharem, vó. Penso na mãe deles. Penso na sua sombra. Algumas pessoas chegam como vento forte e vão embora do mesmo jeito, sem olhar para trás. Eu aprendi a fechar janelas e a aquecer sopa. Aprendi a não perguntar porquê, aprendi a perguntar o que falta. Muitas noites imaginei que um dia ela voltaria com desculpas, promessas, arrependimentos depois de uma tormenta. Imaginei abraçá-la e dizer, você estava perdendo o melhor. A vida escolheu calar e eu escolhi ficar. Às vezes fidelidade é isso, permanecer sem garantias. O telefone vibra. Uma mensagem do vizinho. Vai precisar de táxi? Eu a levo. Agradeço. Não quero chegar atrasada. Não quero perder o momento em que ele me procurar com o olhar. Pergunto a mim mesma se me apresentará como a avó que o criou, se pronunciará meu nome com essa mistura de respeito e carinho que me faz tremer os joelhos. Pergunto se haverá um lugar para mim na mesa principal, se alguém pensou que minha cadeira deve estar perto da dele, que minhas mãos devem aplaudir de perto quando disser sim, aceito. Abro o armário. Toco os sapatos pretos que só uso em ocasiões. Prometi a mim mesma há anos não gastar dinheiro com coisas que se usam pouco. No fim, a gente aprende a dar gala ao simples. Lustrados ontem à noite, com o mesmo cuidado com que antes lustrava os sapatos deles para a escola, porque nada dá mais dignidade do que sair à rua brilhando mesmo quando a alma está cansada. Visto o casaco, confiro os alfinetes que seguram a barra do vestido. Está um pouco largo. Sorrio. Emagreci à força de preocupações e café requentado. O corpo também faz sacrifícios silenciosos. Fecho as janelas. Deixo a chaleira na pia. Apago a luz do corredor e a casa se contrai, como se também se preparasse para um grande momento. Paro na porta. Escuto o relógio de parede marcando os segundos.
Sempre me desesperou esse tic-tac quando não tinha dinheiro para o aluguel ou quando a febre não baixava. Hoje, porém, soa como tambor anunciando uma entrada triunfal. Hoje vão-te reconhecer, digo a mim mesma, e pela primeira vez em muito tempo me permito acreditar sem desculpas, sem preparar fuga, sem imaginar justificativas caso tudo dê errado. Obrigada, meu Deus, murmuro. Obrigada por chegar até aqui. Giro a chave. O corredor cheira a chão molhado. Deixo as escadas com cuidado. O vizinho me espera encostado no capô. Abre a porta com uma reverência exagerada. Hoje vão aplaudir a senhora, diz, sem saber o quanto eu precisava ouvir isso. Desde que não me façam dançar, já fico satisfeita, respondo, e rimos os dois, leves, como se o riso pudesse nos proteger de tudo. O carro avança devagar. Conheço cada esquina deste bairro, a mercearia onde fiava quando não havia dinheiro para o leite, a farmácia onde me deram desconto porque a senhora é de casa, o ponto de ônibus onde adormeci certa tarde, vencida. Penso em cada mão que me sustentou, em cada olhar que me julgou, em cada noite em que só eu sabia quanto doía segurar tudo. Penso que, se o amor fosse um uniforme, o meu teria manchas de molho, de tinta, de lágrimas e de terra de quintal. E, ainda assim, seria o uniforme mais digno. Faltam poucas quadras. Arrumo o cabelo com a mão livre. Acaricio a caixinha do relógio através da bolsa. Ensaios as palavras. É teu. Ele te esperou aqui. Prometo a mim mesma não chorar quando me abraçar, não apertá-lo tanto a ponto de amassar o terno, não dizer você merece tudo porque ele já sabe, porque eu mesma ensinei isso com cada café da manhã, com cada fila na escola, com cada madrugada silenciosa em que sentei à beira da cama só para ouvi-lo respirar. Fecho os olhos um instante e vejo uma foto. Nós três, apertados, com parede descascada ao fundo, meus dedos marcados de farinha, seu sorriso torto, meu coração inteiro. Abro os olhos. O carro para em frente ao salão. Há luzes, há flores, há gente apressada. Sinto o pulso na garganta, quente, insistente. Chegamos, diz o vizinho. Sim, respondo, apertando a caixinha. Chegamos. Deixo do carro e me endireito. Caminho em direção à entrada com a dignidade passada a ferro, com o passado na mão, com a certeza simples de quem esteve presente. Na minha cabeça, uma única frase pulsa como juramento. Cuidei dos meus netos por 12 anos. Hoje, enfim, acreditei que me fariam um lugar. Às vezes o sacrifício não tem nome. É apenas um gesto repetido, uma rotina que ninguém celebra. Começou na noite em que bateram à minha porta com 2 mochilas pequenas e 2 olhos maiores que o medo. Chovia, porque sempre que a vida muda parece que chove. O mais velho apertava a mão do pequeno. O pequeno apertava um bichinho de pelúcia sem orelha. Eu abri sem perguntar muito. Não quis que dissessem nada que doesse mais. Ficam comigo, disse, como se tivesse autoridade para decretar o destino. O mais velho assentiu sem entender direito. O pequeno ergueu os braços. Eu o peguei no colo. Cheirava a shampoo barato e a rua. Coloquei água para ferver e fazer sopa. Dei a eles a cama grande. Fiquei no sofá para ouvir se acordassem. Naquela primeira madrugada sentei-me no chão, encostado à porta do quarto deles, como uma guardiã de madeira, caso tivessem um sonho ruim, caso chorassem, caso perguntassem e a mamãe. Não perguntaram. O silêncio de uma criança às vezes pesa mais que um grito. Na semana seguinte, descobri que era preciso assinar papéis. Uma assistente social veio à casa. Apontou coisas, que se tutor legal, que se vacinas, que se escola, que se consultas. Eu assentia, com um caderno novo onde anotei cada palavra. Ela me olhou como se olha alguém que se lança a nadar sem saber se haverá margem. A senhora sabe que isso não é fácil, disse suave. Nada que valha a pena é fácil, respondi e me ouvi antiga. Deram-me uma pasta marrom com carimbos, um monte de carimbos. Cada carimbo era tempo perdido de trabalho, filas longas, repartições onde o ar soa como relógio velho. Fiz turnos no supermercado de madrugada porque as crianças entravam cedo na escola e alguém precisava acompanhá-las. Dormia em pé no ônibus, com a testa contra o vidro, contando moedas para chegar. No bolso, bolachas embrulhadas em guardanapos, caso algum pedisse algo fora de hora. A gente aprende rápido a geografia das faltas. Qual esquina dá sombra às 3, qual farmácia vende fiado, qual diretor de escola tem mão leve, qual enfermeira deixa você passar antes o pequeno tosse chiado. O mais velho adoecia no outono. Asma, dizia o médico. Da primeira vez que lhe faltou ar, eu virei sereia e ambulância.
Levantei-o, sentei-o no meu colo, contei respirações, bati à porta da vizinha pedindo táxi. Ele buscava ar e eu buscava o mapa do ar em suas costas. Quando lhe colocaram a máscara, o som do oxigênio foi música. Fiquei com o peito apertado até ver a cor voltar ao seu rosto. Você é forte, lhe disse, para que crescesse acreditando nisso. Só se você estiver aqui, respondeu, e o mundo voltou a ter chão. Na escola, a professora me convidava a sentar no fundo nas reuniões. Sempre havia um formulário pedindo a assinatura do pai. Eu assinava tutora e a tinta pesava. Houve uma vez em que o mais velho se levantou, no meio da sala, e disse com uma voz que ainda não era dele: "Se a avó não serve, ponha mãe. Ela cuida de mim." Ninguém aplaudiu, mas eu senti um aplauso no peito que me bagunçou a alma por dias. Fazia contas como quem reza: luz, gás, comida, material escolar. O inverno nos olhava pela janela, e eu fingia que não fazia frio. Tapei frestas com panos. Vendi um par de brincos que o avô deles me deu no 20º aniversário de casamento. Não doeu, porque já tinha doído tudo. Costurei uniformes à mão, de noite, porque a máquina tinha morrido de cansaço antes de mim. Levei o trabalho para o banheiro e fechei a porta para que não me vissem chorar quando a agulha me feria o dedo e o sangue manchava o tecido. Lavei a mancha com saliva, como uma mãe que descobre mágica nos truques domésticos. O pequeno repetia as tabuadas em voz alta, cantadas, e eu as aprendi de novo com ele. À tarde, no parque, eu os olhava de um banco com um terminho de café. O mais velho fazia-se de valente quando outros meninos o empurravam por não ter tênis novos. O pequeno o imitava. Uma tarde, um pai me disse: "A senhora deveria comprar calçado decente. Eles sofrem gozação." Não soube se ria ou pedia empréstimo. Em vez disso, respondi: "O senhor deveria ensinar o filho a não zombar. Sai mais barato." Nunca mais me sentei ao lado desse pai. Fiz rifas de empanadas, vendi doces em potes reciclados. Às vezes compravam por pena. Disse às crianças que a palavra pena tinha que ser varrida da casa toda manhã, como poeira. Houve uma noite de febre dupla. Os dois ardendo. Panos frios, histórias inventadas, uma canção antiga que minha mãe me cantava quando faltava luz no bairro. O mais velho tremia e dizia: "Não quero que você vá embora." O pequeno repetia: "Fica." Eu estava ali, com as costas virando parede. De madrugada, o termómetro baixou de 40 e o céu, que não serve para muito nessas horas, clareou mesmo assim. Adormeci sentada, com um em cada braço. Quando acordei, o sol tinha desenhado a marlinha no tapete. Prometi a mim mesma que aprenderiam a pular sem olhar para o abismo. Às vezes a polícia passava na rua e eu espiava pela janela. Não procuravam ninguém, mas me doíam as histórias. Numa sexta-feira, a mãe deles bateu à porta. Tinha um sorriso novo e perfume caro. Disse que vinha vê-los. Não fiz perguntas. Abraçou-os, chorou sem lágrimas, prometeu aniversários com bolo, prometeu tardes no cinema, prometeu Natal com luzes. Depois me pediu dinheiro. "É temporário", disse. Revirei os bolsos da dignidade. Tinha pouco. Dei o que pude. Ela foi embora olhando o relógio de alguém. As crianças me olharam. Inventei uma desculpa. Às vezes os adultos perdem. Foi a única verdade amável que encontrei. O mais velho cresceu de repente. Começou a ficar acordado até mais tarde. Ajudava-me a lavar pratos, mesmo fazendo barulho e molhando o chão. O pequeno me trazia flores arrancadas do jardim da frente e eu as devolvia ao vaso da vizinha com um bilhete de desculpa. Uma tarde, o mais velho pediu para ir a uma viagem escolar. "Todos vão", disse. Custava caro. Custava como um mês de arroz. Respondi que pensaríamos. Naquela noite limpei um escritório até os azulejos brilharem como meus dentes. O encarregado me ofereceu horas extras aos sábados. Assentei. Não contei a ele. Apenas entreguei a autorização assinada e, quando voltou da viagem, falou-me do mar como se tivesse inventado. Na mochila, um vidro com areia. "Para você", disse. Esse vidro ainda brilha na minha cozinha quando entra a luz da tarde. Não faltaram juízos de parentes. Há sempre os que aparecem só para criticar. "Não é sua obrigação", disse uma tia. "Você o está mimando", disse um primo. "Eles vão embora e você ficará sozinha", disse uma voz sem nome. Sorri com os lábios apertados. Aprendi a ser invisível e ao mesmo tempo indispensável.
Nas festas de fim de ano escolar, eu era quem levava suco em garrafas sem rótulo. Nas apresentações, aplaudia até doerem as mãos. Quando subiam ao palco, me procuravam com o olhar. Às vezes me encontravam. Às vezes encontravam a mãe, na porta, vestida de promessa, tirando fotos que nunca revelava. Não me olhava. Eu também não. A primeira paixão veio com cheiro de colonia e mensagens fora de hora. O mais velho trazia olhos brilhantes e mãos nervosas. "O que digo?" perguntou como se eu tivesse aprendido o idioma dos novos. Disse-lhe que dissesse a verdade, que não tinha carro, que não tinha dinheiro, que tinha uma avó que fazia pão aos domingos e contava piadas ruins. Ele riu. Disse-lhe que ele levasse ao parque onde aprendi a respirar quando a vida pesava, que lá as árvores ensinam paciência. A menina veio jantar. Coloquei toalha e usei os pratos guardados. "Que feijão gostoso", disse. Pensei, fiz com água que quase não ferveu, com cebola fiada, com vontade. Durante a semana, o pequeno dormia com um livro debaixo do travesseiro, como se assim aprendesse por osmose. Pedia-me para contar a história do dia em que o ursinho perdeu a orelha. Cada vez inventava um final diferente. Aprendeu que as coisas podem ficar incompletas e ainda assim serem amadas. Eu aprendi que algumas coisas, como crianças e sonhos, se consertam olhando firme e dizendo para ficarem. Quando o mais velho terminou o ensino médio, houve fotos contra um fundo de cartolina azul. As mães ficavam juntas, os pais também. Eu procurei um canto. O diretor me viu e fez sinal. "Venha, senhora", disse, como se de repente a luz me incluísse. Colocaram-me uma faixa no pescoço que dizia reconhecimento. Senti que me ficava grande, mas deixei. O mais velho me abraçou com cuidado, para não despentear, e sussurrou: "Conseguimos." Não chorei ali. Chorei depois, no banheiro, de joelhos, agradecendo a tudo o que não se vê. Houve um ano em que quase nos despejaram. O aluguel subiu, o ânimo caiu. Fui falar com o dono com a minha pasta de papéis, com as contas organizadas que nunca bastavam. Contei-lhe metade da verdade. Ele disse que tinha uma filha, que às vezes não se falava com ela, que o mundo está cheio de cicatrizes. Deu-nos um prazo. Eu dei outro turno. Dormi menos. Pedi à vida que me deixasse passar essa. Passou. Aprendi a viver com a mala sempre meio pronta, por via das dúvidas. A cuidar de plantas em latas, a costurar fantasias com cortinas, a rezar sem palavras. A mãe voltava de vez em quando. Às vezes trazia presentes impossíveis, tênis caros demais, brinquedos que se quebravam sozinhos, promessas de lugares onde o sol se põe devagar. Tirava fotos com eles. Eu ia lavar pratos limpos. Uma vez, disse-me, sem olhar, que eu não devia confundir as crianças. E eu, que tinha sido bússola em tempestade, fiquei muda para não acender incêndio em deserto. Nunca falei mal dela diante deles. Guardei minha versão na gaveta onde guardo as coisas que doem mas servem. Os domingos eram sagrados. Fazíamos pão. Eles amassavam desajeitados. Eu contava histórias do avô, como ria com a cabeça para trás, como consertava um rádio velho com paciência de santo, como me segurava a mão quando o mundo dava medo. Ele conheceu vocês, eu dizia, e não era mentira inteira. O amor faz pontes estranhas entre tempos. O relógio que carrego hoje na bolsa também vinha desses domingos. Às vezes parava, por capricho ou por cansaço. Eu batia de leve no vidro e ele seguia. Às vezes parecia que marcar minutos era um ato de fé. O mais velho conseguiu trabalho de meio período e me trouxe seu primeiro salário em notas amassadas. "Para a luz", disse. Não aceitei. "Para suas coisas", insistiu. Guardei num pote escrito futuro. O pequeno começou a escrever histórias. Havia monstros bons e avós que eram pilotos de avião. Não corrigi sua imaginação, que o mundo lhe explique tarde que os monstros nem sempre são bons. Um verão, a cidade ficou sem água 3 dias. Aprendemos a administrá-la como se fosse segredo. Ensinei-os a cuidar dela como se fosse um irmão. Lavamos roupas em baldes, rimos tomando banho de jarra. "Esta casa é um barco", disse, e eles brincaram de marinheiros. A pobreza pesa menos se você a transforma em jogo. Mas eu, de noite, abri a torneira por costume e chorei quando não saiu nada. Há choros que não são pelo que falta, mas pelo que sobra de cansaço. No último ano antes do casamento, o mais velho falou em morar com a namorada. Disse que era hora. Assenti com o meu melhor sorriso. "Claro que é hora", falei,
e fui à cozinha para que não ouvisse meu coração. Pedi-me ajuda para procurar apartamento. Caminhamos quarteirões, entramos em lugares que cheiravam a mofo, medi janelas com minhas mãos, contei passos do quarto à porta como se isso dissesse o preço real da liberdade. Encontramos um lugar com luz da tarde. Inventei razões para que dissesse sim. Ele disse sim. Naquela noite fiquei um tempo em seu quarto vazio, sentado à beira da cama, como quem espera um trem que já não passa. Na semana seguinte chegou o convite de casamento. Um envelope com letras que não reconheci. Meu nome estava escrito por inteiro. Passei a mão como quem passa roupa na água para tirar o pó da rua. Sentei-me e abri devagar, com faca de manteiga, como se dentro houvesse algo frágil. Havia flores desenhadas e uma foto dos dois. Sorridentes. Eu também sorri. Guardei o envelope na pasta marrom, junto à tutela, aos boletins, aos desenhos com tinta seca, à receita do xarope caseiro que tantas vezes venceu a febre. Essa pasta pesa mais que qualquer mala. Às vezes atiro e a acaricio, como se fosse pele. Na manhã do ensaio da boda, ele passou em casa. Trouxe pão. Sentou-se à mesa como quando criança, sem os pés alcançarem o chão. Contou-me que a mãe o ajudaria com os preparativos. Tinha os olhos brilhando como quando o mar cabia na mochila. Assenti, tirei 2 xícaras, servi café com leite. Você está feliz? Perguntei. Muito, disse, e disse tão de verdade que meus medos pareceram egoísmo. Então eu também, respondi, e foi verdade num canto fundo de mim. Levantou-se para ir embora. Acompanhei-o até a porta. Abraçou-me. Segurei um segundo a mais do que devia. Ele não reclamou. Beijou minha testa como se trocássemos os papéis, como se agora fosse ele quem cuidava de mim. Obrigado, disse. Por quê? Por ficar. Fechei a porta devagar. Fiquei com a mão na maçaneta, ouvindo o corredor engolir seus passos. Fui à cozinha. Lavei a xícara vazia. Guardei o pão que sobrou para o jantar. Liguei o rádio e saiu uma música velha que me fez lembrar o avô dançando desajeitado no quintal, sem ritmo mas com vontade. Inventei um futuro em que os domingos continuariam cheirando a pão, mesmo sem ele em casa. Prometi a mim mesma aprender a amar de longe, como se ama o que não se pode tocar. Esse foi o sacrifício mais silencioso de todos. Deixar ir, sem fazer barulho, sem meu nome em ata de mérito. Deixar ir com a mesma dignidade com que o segurei. Não cobrar contas, não reclamar faturas de amor, não usar a palavra dever como chicote. Apenas ficar um passo atrás, segurando a cortina para que ele entrasse em cena sem tropeçar. A vida não tem aplausos para isso. Tem, com sorte, uma cadeira na penumbra da qual assistir a peça seguir, com atores que já não precisam de você. Nessa cadeira aprendi a morder a língua quando alguém perguntava pelos pais. Aprendi a sorrir quando diziam que bem educado. Aprendi a envelhecer em paz, com as mãos ocupadas e o coração de pé. O dia seguiu como seguem as coisas decididas muitas vezes antes. Preparei a roupa atrás da porta fechada. Conferi se a barra não traía. Lustrei os sapatos até ver neles um reflexo da minha própria cara. Coloquei na bolsa um lenço limpo, um caramelo de menta e a caixinha com o relógio. Falei comigo mesma como quem anima um exército de um só soldado. Vai bem, você chegou, agora caminhe. E ainda que ninguém tenha ouvido, eu disse em voz alta, na cozinha, com cheiro de pão duro e café frio, com a pasta marrom como testemunha e um sol terno entrando pela janela, eu fiz. Nós fizemos. E qualquer foto do mundo, com ou sem mim, saberá a verdade. O salão brilhava com luzes brancas e douradas. De fora se ouvia a música suave de violinos e o murmúrio de convidados que se cumprimentavam como se o mundo inteiro fosse feito de sorrisos. Eu parei o instante diante das portas de vidro. O reflexo me devolveu a imagem de uma mulher com vestido simples, cabelo preso com grampos e os olhos úmidos de esperança. Apertei contra o peito a caixinha do relógio. Respirei fundo. O vizinho abriu a porta e de repente os cheiros me envolveram. Flores frescas, perfume caro, o banquete prometido em cada mesa. Tudo era bonito, sim, mas também intimidante. Senti, de repente, que eu fazia parte daquele quadro e ao mesmo tempo era uma figura que destoava. Caminhei devagar, com passos medidos, procurando com o olhar meus netos. Eu o vi. De terno escuro e gravata clara, parecia mais alto do que nunca. Ele se virou e, por um segundo, nossos olhos se encontraram. Sorriu,
aquele sorriso tímido que conheço desde que tinha dentes de leite. Senti que o coração saltava como quando eu o via no palco da escola. Ele se aproximou, me abraçou rápido, rápido demais, e me sussurrou: "Fico feliz que tenha vindo, V.O." Eu o apertei com força, embora ele já estivesse olhando para outro lado. Ao lado dele, ela, a noiva, jovem, linda, com o M vestido branco que arrastava como o M rio. Cumprimentou-me com cortesia, o M beijo no rosto e o M sorriso ensaiado. Não era hostil, apenas distante, como se eu fosse parte do protocolo, não da história. Os convidados passavam ao meu lado com frases curtas: "Que bom que a senhora está aqui. Como está bonita. Que bênção ter família." Mas os olhos deles buscavam outros, aqueles que brilhavam no centro. Eu fiquei na periferia, com a caixinha na mão como uma âncora invisível. Conduziram-me até uma mesa distante, não a dos pais nem a dos irmãos, mas uma daquelas onde sentam os conhecidos. Compartilhei a toalha com uma tia distante e 2 amigos da noiva que mal me olharam. Apertei os lábios. Repeti para mim mesma que não importava onde me sentassem, e sim o fato de eu ter chegado. A cerimônia avançou. Os votos, os aplausos, o beijo que todos esperavam. Eu aplaudi até me doerem as mãos. Olhei para o céu, agradeci por ter resistido até aquele momento. Quando eles caminharam pelo corredor central, de mãos dadas, quis gritar para que fossem felizes, que se cuidassem, que o amor é trabalho e paciência. Guardei silêncio. Apenas minhas lágrimas disseram o que a voz não pôde. Começou o banquete. Risos, brindes, fotos em cada canto. De repente, o fotógrafo anunciou: "Família imediata, por favor." Levantei-me da mesa, instintivamente. Era a família dele, eu era família. Caminhei com passo seguro em direção ao grupo. O noivo estava lá, a noiva também. O fotógrafo ergueu a câmera, e então uma voz cortou o ar. "Desculpe", disse a mãe, reaparecida como se os anos não pesassem. "Esta foto é só para os pais." Fez-se o M silêncio estranho. O fotógrafo hesitou. Eu fiquei parada, com a caixinha do relógio ainda na mão. O neto olhou de um lado para o outro, inseguro. A noiva sorriu nervosa. E eu? Eu dei o passo atrás, como quem entende de repente que sua cadeira nunca esteve reservada. "Claro", falei, com o sorriso que me doeu mais que uma ferida aberta. "Vão vocês." O fotógrafo tirou a foto. Flash. Uma imagem que viveria sem mim. Eu observei de trás, como espectadora no filme que escrevi com suor e lágrimas, mas onde não me deram crédito. Senti o nó na garganta. Não fiz cena, não gritei, não chorei em público. Apenas fiquei de pé, afastada, lembrando das noites em que era eu a única que os sustentava, quando não havia mais ninguém. No meu coração, aquela imagem estava completa. Eu os tinha nos braços pequenos, trêmulos, agradecidos. Ninguém poderia apagá-la. Quando a foto terminou, voltei à minha mesa. Ninguém notou minha ausência. Ninguém viu como minhas mãos tremiam ao abrir a caixinha do relógio debaixo da toalha. Eu o olhei, parado havia anos, e sussurrei para mim mesma: "Teu avô teria querido te ver aqui, filho." Ele sim teria pedido que eu estivesse nessa foto. Guardei o relógio. Levantei a cabeça. E, embora por dentro eu me partisse em 1000 pedaços, prometi a mim mesma que aquela dor seria só minha, em silêncio, como todos os sacrifícios destes 12 anos. O fotógrafo agitava as mãos com energia, como se pudesse organizar o mundo com o estalar de dedos. "Pais. A família imediata, aqui, ao lado dos noivos." Gritou, sorrindo, alheio ao que essas palavras poderiam significar. Eu me levantei sem pensar. A cadeira rangeu contra o piso de mármore e várias cabeças se viraram. Eu ainda tinha o presente na bolsa, mas o esqueci. Caminhei devagar em direção ao centro, convencida de que aquele chamado era também para mim. 12 anos me haviam preparado para aquele instante. 12 anos sendo mãe na ausência de outros. 12 anos de pão quente, febre vigiada, uniformes costurados de madrugada. Como eu não estaria nessa foto? Eu o vi, meu neto, o noivo. Os olhos brilhavam entre nervos e emoção. Ele me olhou de résgua, como quem procura permissão. Eu avancei o passo a mais,
E então uma voz atravessou o ar como faca. Não, senhora, disse ela, sua mãe biológica, com o tom suave de quem espeta uma agulha. Essa foto é só para os pais. O mundo parou. A música abaixou em meus ouvidos, como se alguém tivesse desligado o som da festa. O fotógrafo me olhou confuso, com a câmera ainda erguida. Alguns convidados cochicharam. O noivo abriu a boca, mas fechou rápido, preso entre a lealdade e a vergonha. Eu sei. Esse sorriso que aprendi de tanto disfarçar dores. Apertado, breve, falso. Claro, falei, recuando o passo. O vestido me pareceu mais pesado de repente. As luzes do salão me encandilaram. Senti o calor subir pela nuca. E ali fiquei, de pé, observando como se arrumavam. O noivo no centro, a noiva ao seu lado, a mãe abraçando o filho que não criou, sorrindo como se a vida lhe pertencesse. O fotógrafo ajustou a lente. Perfeito. Na contagem de 3. O 2. Na minha cabeça passaram imagens como relâmpagos. O menino tossindo às 3 da madrugada, eu esfregando-lhe as costas. O pequeno dormindo com febre no meu colo. O primeiro dia de aula, chorando porque não queria largar minha mão. O adolescente que me pediu conselho sobre seu primeiro emprego. Eu estava em todas essas fotos invisíveis. Fotos que ninguém pendurou num quadro, mas que estavam gravadas na minha pele. 3. O flash explodiu. E aquela luz branca me apagou. A foto ficou selada sem mim. O retrato onde a história real foi censurada, onde o sacrifício virou sombra. Engoli-se. Aplaudi junto com os outros, como se celebrasse. Ninguém notou que minhas mãos tremiam. Ninguém ouviu o eco do meu coração se quebrando contra as paredes do salão. Virei-me, voltei à minha mesa em silêncio. Cada passo retumbava como se eu caminhasse sobre cristais quebrados. Peguei minha taça de água e a levei aos lábios para disfarçar. O líquido estava morno, insosso. Apertei a bolsa contra o colo. Dentro, o relógio do avô dele continuava parado, igual a mim naquele instante, fora do tempo, fora da foto. Olhei para ele de longe, rindo na câmara, feliz. E repeti para mim, isso é o importante, que ele seja feliz. Mas dentro de mim ardia uma verdade impossível de calar. A felicidade dele se sustentava nos meus ossos cansados, nas minhas mãos rachadas, no meu coração que nunca o deixou sozinho. Fiquei ali, quieta, como o fantasma na festa, invisível mas indispensável. Porque às vezes o sacrifício tem esse destino cruel, iluminar a vida dos outros sem nunca aparecer na fotografia. O fotógrafo levantou a câmera e sua voz ricocheteou nos candelabros como se fosse um sino alegre. Família imediata, por favor. Pais, irmãos, avós. Levantei-me sem pensar. A cadeira raspou no chão com um gemido que ninguém ouviu. A toalha roçou minha saia e, por um instante, senti que toda a sala se abria para mim como uma porta antiga que enfim cedia. 12 anos me empurravam pelas costas. Caminhei até o centro. Podia sentir o pulso nas têmporas, um tambor lento e obstinado. A caixinha do relógio pesava na bolsa como um coração guardado. O noivo me viu. Houve uma centelha em seus olhos, aquela centelha que eu reconheceria entre mil, a do menino que corria até mim quando ralava o joelho. Deu meio passo, como se fosse vir-me buscar. Então, atrás dele, a sombra de um perfume caro. Com licença, disse ela, a mãe biológica, entrando no quadro com um vestido que sabia abrir caminho. Fotógrafo, não é? Só os pais, por favor. Que não encha isso de gente. A palavra gente me tocou o ombro como um empurrão invisível. O fotógrafo, obediente, consultou a lista na mente e assentiu com a impaciência dos que não querem problemas. Sim, sim, pais primeiro. Virou-se para mim com cortesia apressada. Senhora, em um momento fazemos a foto grande, tá bem? Fiquei imóvel. O ar mudou de temperatura. Não foi frio nem calor, foi vazio. Senti a costura do vestido morder minha pele e as meias subirem como uma maré silenciosa. Olhei para o noivo. Sua boca ensaiou uma palavra, mas a noiva tocou seu antebraço com dedos suaves e ele voltou o rosto para a câmara. Em seu gesto não havia crueldade, havia medo. O medo dos filhos de que o amor se quebre se for nomeado. Claro, disse eu. Não reconheci minha voz. Era firme e estranha. Sorri com os lábios, como quem costura um ferimento sem anestesia. Recuei um passo.
O mármore do chão devolveu meu movimento com frieza polida. Quis desaparecer. Não desapareci. Fiquei de lado, parada, olhando como se acomodavam. Ele no centro, a noiva à sua direita, a mãe biológica à esquerda com a mão cravada no ombro que eu tantas vezes curei. Atrás deles, os irmãos dela, os tios, o padrasto que nunca madrugou para levá-lo à escola, mas agora sabia sorrir para a câmara. Um pouco mais à direita, isso. Queixo para cima, perfeito. Cantava o fotógrafo. Respirei fundo. O cheiro das flores me pareceu espesso, como xarope para tosse. Os violinos fingiam doçura, eu ouvia facas. Uma risada explodiu atrás de mim. Um brinde, um tilintar de taças. O mundo seguia sua festa, e eu estava ali, parada na beira do quadro, tão perto que podia tocar o véu da noiva com a ponta dos dedos, tão longe que ninguém me diria minha ausência. O fotógrafo levantou a mão. Na contagem de 3. Cruzei o olhar do noivo. Um piscar longo, lento, como se, por um segundo, quisesse congelar o tempo e voltar até minha cozinha, até o prato de sopa que eu lhe servia quando voltava tremendo do treino sob a chuva. Eu o vi pequeno, outra vez, com o cabelo grudado na testa, a toalha nos ombros, o obrigado, vó rouco de cansaço. 2. A mãe biológica apertou um pouco mais a mão no ombro dele, possessiva, como se quisesse que sua marca também ficasse na foto. A noiva se inclinou para o centro, perfeita. Alguém à minha direita disse, em tom de fofoca, que família linda. Quis responder família não se improvisa, mas mordi a língua. O silêncio, pensei, também é um sacramento. 3. O flash estourou. A luz me lambeu o rosto sem me registrar. Um disparo que não deixa ferida visível. Senti o peso de um retrato que se fechava sem mim, como uma porta trancada por dentro. Vi outras fotos, as que nunca ninguém tirou, a de nós 3 de pijama no sofá, os 2 rostos febris colados ao meu peito, a do primeiro dente que caiu e que eu guardei numa caixinha de fósforos, a do primeiro dia de trabalho, quando ele me mostrou orgulhoso o crachá, a dos domingos com pão e farinha nas mãos. Essas fotos, pensei, não têm moldura, mas são as únicas verdadeiras. Mais uma, por precaução, disse o fotógrafo, guloso de perfeição. Sorriso grande. Eles se rearrumaram. A mãe biológica inclinou a cabeça em direção ao filho como se fosse seu estandarte. O padrasto ajeitou a gravata. A noiva, impecável, levantou o buquê. Eu dei meio passo para trás, para não estragar nada com minha sombra, para que minha borda não roçasse a alegria deles. Minhas costas doeram, uma fisgada que vinha de longe, de madrugadas dobrada sobre berços. É assim que doem os fantasmas? Com pontadas antigas que reaparecem quando alguém diz só os pais? Isso. Muito bem. O fotógrafo baixou a câmara, satisfeito. Agora os avós. Sim? Meus pés se animaram a se mover. Um passo. 2. Um sussurro me cruzou o ouvido, um perfume conhecido. Senhora, a mãe biológica, com sorriso alvo. Melhor depois, com todos. Não há tempo. A palavra tempo me cutucou a bolsa, onde dormia o relógio parado. Apertei-o por dentro, como se pudesse me defender com ele. Não há tempo. 12 anos, pensei, 12 anos, 12 invernos, 12 verões, 12 listas de material escolar. Engoli em seco. Não discuti. Se discutisse, ele sofreria. Se ficasse, eu sangraria. Escolhi sangrar por dentro. Escolho isso tantas vezes que já nem me surpreendo. Afastei-me. O murmúrio voltou, como se a sala tivesse estado prendendo a respiração. Ouvi talheres, os passos do maitre, uma gargalhada que vinha da mesa principal. O fotógrafo seguiu. Agora a família da noiva, agora as amigas, agora só irmãos. Cada só me apagava um pouco mais. Virei borda, corredor, planta decorativa. Um garçom passou ao meu lado com uma bandeja de taças. Ofereceu-me uma de água. Peguei, para ter algo que fazer com as mãos. O cristal soava em meus dedos. Levei a taça à boca e a água me soube a metal. Respirei pelo nariz, devagar, como na sala de emergência quando o mais velho não conseguia ar e eu contava até 10. 1, 2, 3. O medo não é novo, pensei. Só mudou de roupa. O noivo me olhou de novo. Em seus olhos havia pena. Não gostei. Nunca quis ser sua culpa. Levantei a taça de longe, sorri largo, disse com os lábios, estou bem. Ele assentiu, quase imperceptível.
A noiva o tomou pelo braço e o levou para outra foto, outro flash. O mestre de cerimonias pediu aplausos. As luzes fizeram uma coreografia. O DJ soltou uma música alegre. Alguém gritou que vivam os noivos. O salão, obediente, viveu. Um menino pequeno, devia ser primo da noiva, veio até mim com passos tropegos, levando um balão. Olhou-me fixo, olhos imensos. A senhora é a avó? Perguntou. Sou, respondi, sem explicações. Porque não está nas fotos? Sei. Abaixei-me para ficar à sua altura. O balão roçou meu rosto com eletricidade. Porque às vezes as histórias têm camarim, sussurrei. E alguém precisa segurar a cortina. O menino não entendeu, claro. Sorriu porque eu sorri e saiu correndo, arrastando o balão como um cometa cansado. Fiquei um instante com as mãos nos joelhos, na altura da infância. Voltei a me erguer. Meu corpo estalou de leve, como uma casa velha que suporta mais uma festa. O salão seguia em movimento, mas para mim tudo ficou lento, como se eu caminhasse debaixo d'água. A música era um rumor distante, as risadas um eco que não chegava a me tocar. Sentei-me à mesa, com as mãos apoiadas no colo, e deixei que a memória me arrastasse, como sempre fazia quando a ferida era grande demais para sustentá-la em silêncio. Lembrei da primeira noite em que dormiram na minha casa. 2 meninos com medo enfiados sob um cobertor curto demais. Sentei-me no chão, encostado à porta, e prometi a mim mesma que, enquanto respirasse, eles nunca voltariam a se sentir sozinhos. Essa promessa me atravessava agora, diante de um salão cheio de luzes que me deixara na penumbra. Vi o mais velho, ainda pequeno, correndo com os joelhos ralados. Vó, dói, dizia, e eu soprava machucado como se tivesse magia nos lábios. Eu o via agora, tão ereto no terno, e não podia evitar pensar. Essas pernas fortes que hoje sustentam um homem, eu as curei dezenas de vezes com panos e carinhos. O coração me levou a outra madrugada, a febre do caçula. O relógio marcava 3 da manhã e eu ia de um lado a outro com ele nos braços, murmurando canções antigas. O calor de sua testa ainda o sinto na palma da minha mão, como uma marca que não se apaga. Quem conta essas noites na história oficial? Ninguém. Não haverá foto, não haverá discurso. Mas eu sei. Eu sei. O murmúrio do salão me devolveu ao casamento. Brindes, gargalhadas, flashes que capturavam momentos. E na minha mente, outros flashes. Eu na fila da escola com o uniforme recém-costurado, eu correndo sob a chuva para que os cadernos não se molhassem, eu me negando a comprar um casaco para mim porque eles precisavam de sapatos novos. Cada lembrança era uma foto invisível, pendurada só no meu coração. Doía o peito. Não era só tristeza, era uma mistura de orgulho e solidão. Orgulho por tê-los trazido até aqui, por ter cumprido aquela promessa muda. Solidão porque, no dia em que eu esperava enfim um lugar no centro, tinham-me encurralado na borda. Levei a taça de água aos lábios, mas não bebi. Fechei os olhos. Vi a tarde em que o mais velho chegou com o primeiro salário e o colocou nas minhas mãos. Para a luz, vó. Vi o caçula, orgulhoso, me mostrando um conto que tinha escrito e que falava de uma avó que era piloto de avião. Vi meus próprios dedos, gastos, amassando pão aos domingos para que a casa cheirasse a lar. Abri os olhos e os vi, rindo com os convidados, girando como planetas distantes num sistema solar do qual eu já não fazia parte. A dor me atravessou fundo. E então entendi. O sacrifício verdadeiro nunca pede reconhecimento, porque sua essência é dar sem esperar. Mas compreender isso não tirava a ferida. Uma lágrima me queimou a face. Enxuguei depressa, disfarçando. Ninguém devia notar nada. A festa não pararia por mim. Ninguém aplaudiria o meu silêncio. Era, como sempre, minha dor e meu segredo. Repeti para mim, em voz baixa, para não me quebrar. Eu estive. Estive todos os dias. E isso ninguém pode apagar. O burburinho do casamento continuava, mas eu já não ouvia nem a música nem as gargalhadas. Era como estar em uma ilha no meio do oceano. Tudo ao redor vibrava e eu me afundava em silêncio. Até que o vi, a alguns metros, perto de uma coluna enfeitada com flores brancas. Meu neto, meu menino, estava sozinho por um instante, como se o destino tivesse-me aberto um corredor. Respirei fundo, levantei-me e caminhei até ele. Cada passo pesava como se eu carregasse 12 anos nas costas. Quando fiquei diante dele, meus lábios tremeram. Posso falar com você um momento? Sussurrei, tentando que a voz não me traísse. Ele me olhou.
Seus olhos brilhavam com uma mistura de incomodo e carinho. Segurou meu braço e me conduziu até um canto do salão, atrás de uma cortina de veludo onde a música mal chegava. Diga, vó, me disse, abaixando o olhar, como um menino surpreendido fazendo algo errado. Olhei-o firme. O nó na minha garganta se quebrou. Filho, acaso você esqueceu quem te criou? Minha voz saiu mais forte do que eu esperava. Quem esteve com você quando sua mãe foi embora? Quem cuidou de você todas aquelas noites de febre? Quem te sustentou quando você achava que não aguentava mais? Ele apertou os lábios, nervoso. Vó, eu não queria. Parou, procurando as palavras. Me disseram para não fazer escândalo hoje. Que era melhor deixar assim. Você sabe como ela é. Senti uma lança invisível me atravessar. Um escândalo? Sussurrei. Chamar de família quem realmente foi é um escândalo? Defender a verdade diante de todos é um escândalo? Ele tomou minhas mãos. As dele tremiam tanto quanto as minhas. Eu sei de tudo o que você fez, vó. Sei que sem você eu não estaria aqui. Mas entenda, estou preso. Se eu disser algo na frente de todos, ela vai armar um desastre e eu não quero estragar este dia. Mordi os lábios para não chorar. Olhei-o como quando era pequeno e tentava se justificar por uma travessura. Eu não me importo com a festa, disse, com o coração na boca. Não me importo com a foto. O que me dói é você se calar, é aceitar que me apaguem como se eu nunca tivesse existido. Ele desviou o olhar. Seus olhos se encheram de lágrimas que não ousou soltar. Te juro que nunca vou te esquecer, disse, quebrando-se. Mas me dê tempo. Deixe-me resolver do meu jeito. Fiquei em silêncio. Minhas mãos ainda presas nas dele, como correntes suaves. Naquele momento, compreendi que meu neto estava dividido, entre a gratidão e a pressão, entre o amor verdadeiro e o medo da mãe que sempre voltava com sombra de tempestade. Suspirei, baixei a voz e acariciei sua face, como quando era criança. Eu não preciso que o mundo saiba, filho. Só preciso que você nunca se esqueça. Ele fechou os olhos e encostou a testa na minha por um segundo. Jamais esquecerei, sussurrou. A música da festa voltou a se infiltrar pelas cortinas, lembrando-nos de que o mundo seguia girando. Nos separamos. Ele retornou ao salão com passos inseguros, arrastado pelo dever. Eu fiquei atrás, nas sombras, com o coração despedaçado, mas com a certeza de ter dito, enfim, o que carregava guardado há anos. O mestre de cerimonias bateu no microfone e a sala guardou um silêncio expectante. A música baixou como uma onda que se retira. O brilho dos candelabros tremeluziu sobre as taças. Agora, anunciou com voz solene, convidamos a mãe do noivo para dedicar-lhe algumas palavras. Um murmúrio de aprovação, cadeiras que se moviam, olhares ansiosos de emoção. Ela avançou segura, o vestido roçando o chão, o sorriso preparado para os flashes. Pegou o microfone com a desenvoltura de quem se acha dona da história. Filho meu, começou. Não posso explicar o quanto estou orgulhosa de você. Passamos tanto juntos, fez uma pausa calculada. Sacrifícios, lutas, lágrimas, mas tudo valeu a pena ao ver você se tornar o homem que é hoje. Cada palavra era um tijolo numa casa que ela não havia construído. Passamos juntos. Sacrifícios. Lágrimas. Senti um latejar estranho no pulso. O relógio do avô, agora no braço dele, marcava com o silêncio um protesto mudo. Ela seguiu, tecendo uma história onde surgia em lugares nos quais todos sabiam que não esteve. Madrugadas, hospitais, primeiras vezes. A cada imagem roubada, uma fisgada no meu estômago. A sala, educada, aplaudiu. Alguém gritou bravo. Eu permaneci imóvel, as mãos apertadas no colo para não tremer. O mestre de cerimonias se preparava para passar a palavra à noiva, quando uma voz jovem, insegura e clara, rompeu o protocolo. Desculpem, era o pequeno, meu outro neto, lá da mesa do DJ. Podemos colocar um vídeo? É curto, mas é importante. O DJ hesitou, o organizador arqueou as sobrancelhas, o mestre de cerimonias olhou para o noivo. Ele assentiu, sério, levando a mão ao pulso como se buscasse um batimento. A tela do fundo ganhou vida. Preto. E depois, uma foto. 2 meninos pequenos, dormindo sobre um peito cansado. O meu. No canto, um ano que parecia de outra vida. Um clique seco percorreu a sala. Outra imagem. Uma tigela de sopa, um termômetro, minha mão sustentando uma testa ardente. Mais uma.
uma mochila com um remendo costurado, tênis gastos, uma mesa com pão e farinha no ar. A voz que narrava não era profissional nem polida. Era a do meu neto mais novo, tremendo de emoção. Este vídeo não é para envergonhar ninguém. É para dizer a verdade. Um círculo vermelho apareceu sobre a minha figura numa foto. Cabelo preso, olheiras e um sorriso cansado nos levantou quando ninguém mais o fez. Ela esteve. Sempre esteve. A sala se agitou. A tela mostrou a professora do ensino fundamental do mais velho, com o fundo simples da sala dos professores. A senhora, disse meu nome, esteve em todas as reuniões. Assinou todas as autorizações. Pagou as excursões com moedas. Quando ele tossia, aparecia com xarope e um cobertor. Para nós, ela era a mãe. Corte. O vizinho, o padrinho, diante de sua loja. Eu a vi cruzar o bairro com 2 mochilas e só à vontade. A vi levantar às 4 da manhã. A vi vender os brincos para que o menino pudesse ir à viagem de estudos. Se hoje há casamento, é porque houve casa. E a casa foi ela quem sustentou. Corte. A enfermeira do posto de saúde. De madrugada, sempre o mesmo rosto. Sempre como ele está. Nunca porque comigo. Há milagres que se fazem com café e paciência. Depois, apareceu um boletim escolar com minha assinatura em baixo, responsável. O zoom parou um segundo a mais, como se aquela tinta fosse cicatriz. Em seguida, uma sucessão de fotos mal enquadradas, as que eu mesma tirei com o meu celular simples. Aniversários com velas tortas, fantasias costuradas com cortinas, um frasco com areia da praia, o pequeno mostrando um conto, o mais velho com sua primeira credencial pendurada no pescoço. A voz do meu neto mais novo voltou. Meu irmão tentou proteger todos nós. Às vezes, proteger é calar. Eu não consigo mais calar. Não hoje. Na mesa principal, a mãe biológica apertou o guardanapo. Alguns convidados viraram o rosto para mim. Ninguém me olhava com julgamento, mas com surpresa, com o desconcerto de descobrir uma verdade à plena luz. Afundei na cadeira, como se pudesse me tornar invisível. A última imagem foi sóbria. Uma foto minha, na cozinha, de costas, sovando o pão. Sobreposto, em letras brancas, obrigada por ficar. Preto. Silêncio. O mestre de cerimonias tentou soltar uma piada de recurso, mas não conseguiu. A sala não aplaudiu de imediato. Houve uma pausa. Aquela que as pessoas fazem quando compreendem algo que não sabiam que precisavam entender. Então, meu neto mais velho se levantou. Não esperou que o chamassem. Pegou o microfone com decisão. O relógio em seu pulso brilhava sob as luzes. Preciso dizer algo. Sua voz estava clara, afiada pela emoção. Mãe olhou para a biológica. Obrigado por ter vindo hoje. De verdade. Respirou fundo. Mas a minha história não foi você quem escreveu. Foi ela. E apontou para mim. Um murmúrio percorreu a sala. Ele continuou. Permiti que tirássemos uma foto sem ela. Fiquei calado. Achei que era o melhor para não estragar a festa. Mas me enganei. As festas não se estragam pela verdade. Elas se estragam pelas mentiras. A mãe abriu a boca, mas não disse nada. A noiva, firme, apertou-lhe a mão pedindo silêncio. Vó, disse meu neto, vem. Vem aqui. Este também é o seu dia. Meu corpo tremia. O padrinho me deu um empurrãozinho no braço. Levantei-me. Caminhei entre as pessoas. Senti olhares cravarem em mim, alguns úmidos, outros surpresos. Quando cheguei ao centro, ele tomou meu rosto com ambas as mãos. Me perdoa, sussurrou. Por ter-te deixado de fora. Por todas as vezes que te pedi para ficar em segundo plano. Hoje eu quero que esteja à frente. Colocou-me ao seu lado, a noiva sorriu e se afastou um pouco para me abrir espaço. O mestre de cerimonias, mais humano agora, gritou. Fotógrafo. A foto que importa. O fotógrafo se aproximou, comovido. Mas antes, meu neto levou a mão ao pulso. Girou o relógio do avô. E então, um clique leve, um respiro metálico. Abri-o. Dentro, um papelzinho dobrado. Desdobrei com dedos trêmulos. Era a letra do avô dele. Para o dia em que um dos nossos se torne homem. Entregue este relógio a quem o tiver levado pela mão até aqui. O sangue aponta, o amor batiza. Que a foto mostre a verdade. Minha voz se quebrou. A sala inteira prendeu a respiração.
Meu neto me abraçou forte e, em lágrimas, disse: Esta foto vai ser a que guardaremos para sempre. O flash estourou. Desta vez, não me apagou. Me escreveu. A valsa terminou e os aplausos foram-se apagando pouco a pouco, como quando o mar se retira da praia. Fiquei parada no meio do salão, com a mão ainda apoiada no braço do meu neto, sentindo o pulsar do relógio do avô contra a sua pele. Era como se o tempo, depois de tantos anos de silêncio, tivesse decidido ficar do nosso lado. Recolhi-me devagar até a minha mesa. Não precisava de mais fotos, nem de mais aplausos. Já estava tudo dito. Dentro de mim havia uma calma estranha, uma mistura de cansaço e plenitude. Durante 12 anos temi este dia, o dia em que meus sacrifícios se dissolvessem no esquecimento. E, no entanto, a vida havia feito justiça, não com gritos, mas com um lampejo de verdade. Enquanto os convidados voltavam às risadas e aos brindes, fechei os olhos por um instante. Vi outra vez aquelas noites de febre, o pão dos domingos, os uniformes costurados, as lágrimas que escondi tantas vezes na cozinha. Tudo desfilou diante de mim como se fossem páginas de um livro que só eu havia lido. E me descobri sorrindo. Não porque não doesse, mas porque finalmente compreendi que nada tinha sido em vão. Ouvi a voz do meu neto, clara, firme, no meio do burburinho. Ela me ensinou que uma família não se define por um sobrenome, mas por quem fica. Abri os olhos. Muitos me olhavam com respeito, até com admiração. Não era vaidade o que eu sentia, era descanso. Descanso de ter carregado uma verdade por tempo demais em silêncio e de que, finalmente, alguém a dissesse em voz alta. Não busquei o olhar da mãe biológica dele. Não me fazia falta. A batalha dela não era a minha. A minha havia terminado. Eles haviam crescido, haviam encontrado o seu caminho e eu continuava de pé. Quando a festa foi-se apagando e as pessoas começaram a ir embora, aproximei-me uma última vez dos meus netos. Acariciei o rosto dos dois, como quando eram pequenos. Sejam felizes, disse a eles. O resto já fizemos. Eles me abraçaram com força. Fechei os olhos e, por um instante, senti que o mundo ficava leve. Naquela noite voltei sozinha para casa. Deixei a bolsa sobre a mesa, pendurei o casaco e, antes de apagar a luz, abri o velho álbum de fotos. Passei uma a uma às páginas, acariciando com os dedos os rostos que havia cuidado. Eu quase não aparecia em nenhuma. Mas já não importava. A foto que tiramos hoje levava o meu nome gravado no coração deles, e isso era suficiente. Sentei-me em silêncio, ouvindo o relógio da parede. Cada tic-tac soava diferente, como se o tempo me piscasse um olho. E então eu entendi. O amor verdadeiro nem sempre é reconhecido em público, nem sempre é aplaudido. Mas ele fica, ele se tatua na memória de quem o recebe. Apaguei a luz, deitei-me na cama e, antes de fechar os olhos, sussurrei. Eu estive aqui. E isso ninguém poderá apagar. A escuridão me envolveu suave, como um abraço. E, pela primeira vez em muitos anos, dormi em paz. Obrigada por me acompanhar nesta história tão intensa. Se tocou o seu coração, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder as próximas. E me conte nos comentários, de onde você me assistiu hoje. Vou adorar saber até onde essas histórias viajam.